um céu chato, magenta, fazer algo assim. Se não tiver pincel chato e quiser fazer isso, vai fazer com redondo. Só treinar um pouquinho num papel até o pincel te dar o que você quer. Pronto, agora eu vou pro acabamento. Agora eu vou pegar a cor que eu usei na puma e vou só fazer o acabamento. Vou puxar uns pelinhos para deixar ela assim com um acabamento bonitinho. Pronto!